Léo. Aí. Patinho. Olha pra mãe e pula. Vai, vai, pode pular. Vai. Vai. Vai, coladinho. Quantos segundos, quanto tempo você grava? Quanto tempo ele grava? Vai, coletinho! Vai, sobe! Sobe! Aqui, ó! Aqui, Gabriel, aqui! Oi, céu! Luiz, adora! Vai, Laura! Aqui, ó! Aqui, Gabriel! Grava aí, correndo! Vem! Só um pouquinho! Oi, eu sou a Laura! Longe. Sim, mas aí não deve ficar de boa qualidade. Cris, olha lá, Cris.